Fala, pessoas do YouTube, trazendo mais um vídeo para vocês de tutoriais aqui no canal Tamanduá Taguara. Hoje eu vou estar ensinando a vocês como configurar o Screen Record para Game Mod. Porque tem muitas vezes que tipo, eu ia gravar um jogo, aí depois que eu gravava a tela ficava preta. Isso é porque ele não estava configurado para a tela do jogo, não estava configurado para o modo jogo. E alguns outros jogos que gravava ficava muito pesado, dando muito lag. Até um amigo meu me ensinar como fazer isso, então é muito simples, muito fácil. Eu vou estar ensinando para vocês. Vocês vão abrir o Screen Record, vai vir nessa bolinha, vai clicar com o lado direito do mouse, com o botão direito, e vai vir Capture Window. Capture Window, Game Mod. Só isso. Beleza, galera? Aí já vai configurar para pro modo de jogo. E também tem para quem quer mudar o FPS aí para ficar mais leve ainda, apesar da qualidade não vai ser tão boa como um FPS de 60, vamos dizer, usar uma de 29 não vai ser tão boa quanto essa, mas vai deixar o jogo ainda mais leve. Então é só vir aqui nessa negócio, frame rate, pronto. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deixa o positivo aí no vídeo, galera. Até a próxima, fiquem com Deus. E morrer.